Essa é a cara de desespero do Priscilão que vai furar o Tragos. Eu vou tentar passar pra ele. Eu não sei porque ele entra em moda, entende? Leandro tá pulando de alegria, isso. O sonho dele é que eu fosse toda tatuada e furada. Quem sabe um dia. Então, a Priscila tá falando de furar a orelhinha? Tem tempo já, né? Não só a orelha, né? Nariz, que eu já tenho tudo lá em casa. Aí a gente inventou dela furar no fim de semana, mas tava fechado, e a gente voltou hoje. A gente inventou, não. Aquele moço que saiu, que veio furar ela, me deu aula de piercing, porque eu trabalhava em estúdio, né, quando era moleque. Moleque tinha 18, 19 anos, faz tempo. Faz mais de 10 anos, gente. Aí. Aí hoje o Priscilão vai furar e eu acho que mês que vem eu volto aqui pra eu furar a boca. Pode sentar aqui, garota. Descansa. Ela fez a orelha inteira, né? As duas. É. Vamos lá. A cara da cobaia. Se eu desmaiar, você vai comer. Boa. É, ele também tá mexendo, Leandro, viu, gente? Ô, Lele, faz tempo que você não assiste um Body Piercing, hein, irmão? Faz mesmo. Feito por mim. Desde 2005, hein? Nossa, faz tempo. Ó, como que rola? Passou 14 anos já. Eu falei que eu ia fazer 15. Material foi usado, bonito. Naquela época eu era bonito, novo e magro. Não, você tá mais bonito hoje. Você era emo naquela época. Eu falei pra ele já isso, ele não acreditava em mim. Ah, o mercado gostava. Não, o mercado não tem. Pode encostar a cabeça aqui. Encosta pra não fugir. Não, o segundo tá aí, eu vou pra sombra. O primeiro pegou, já era já. É rápido. Dá pra escutar um pouquinho, mas. Nossa, Cristo! Dói pra caralho. O que que eu te falei? Ai, não sei porque eu invento a mão. Agora já foi. É, eu sei. O pior vem depois, alguém roscar a toalha, roscar a travesseira. Não. É, que... a merda, toma cuidado pra não machucar. Não. Machucar é o caos da inflamação, tá? Machucou só a inflamatória oral inteira, a inflamação mesmo. Passa um remedinho 3 vezes ao dia durante o mês, aí, mano, certo? Tá. E no café da manhã, bacon, no almoço, ovo frito. Isso, aí o Leandro e meu médico correm atrás de mim. Viu? Não dá nem tempo pra sofrer, meu. Muito rápido. Fala aí. Agora parou. É, já deu pra mim. Não, é só não, né? Ei, viado. Já era, garoto. Obrigada. Como é que você tá se sentindo com seu primeiro piercing? Primeiro nada. Não, primeiro. Na orelha não é piercing, é brinco. Ah. Não vem com essa, não. É, piercing é... Eu queria fazer antes, mas ele não deixou. Ah, ô Lelê, ô Lelê. Não, ela não queria, deixou, fazer, queria não, fazer transversal. Aqui, não transversal em mulher, por causa do cabelo, dá um pouco normal. Não, passo. Não era transversal, eram as duas argolinhas aqui, assim, ele não deixou. Olha, ele tava tá fazendo uma reportagem, nossa. Vai pro vlog dela. Top, uma vez. Olha esse garoto fitness. Depois do episódio que vocês viram, a gente veio comer. Faça aí. E frutas. E Nutella. Leandro só, né? Domingo, depois que a gente saiu e tudo mais, começou a me dar uma dor muito ruim no estômago e do lado direito. E eu achei que fosse crise de gases. Mas aí, eu realmente passei muito mal. Comecei a vomitar, enfim, tudo. Fui parar na Unimed. E o médico que me atendeu lá era um gastro. Era um clínico geral com especialização em gastro. E ele falou assim, olha... Eu quero te dar uma notícia muito boa. É da vesícula. E aí, eu estou proibida de comer gorduras e lanches por tempo indeterminado. Eu falei pra Priscila ir num gastro umas 37 vezes por ano. Nos últimos 5 anos, eu acho. Mas nunca é nada, né? Parece que era, não é mesmo? Em minha defesa, a dor que eu comecei a sentir esses tempos não é a dor que eu sentia antes. Porque é uma dor do lado direito. É realmente onde fica a vesícula. Aí eu fiz exame hoje. E realmente deu mini pedrinhas. Como se fosse grãozinho. Bem... Não chega nem a ser um grãozinho, né? Porque no exame você não consegue ver.
O cara teve até que pintar lá pra ver onde ele viu, porque, tipo, nem é tão visível. Aí eu tô no limbo entre se eu vou operar ou não. Eu acho que não vai ter necessidade, porque é muito, muito micro. Meu medo é se ela aumentar. Mas eu tô ficando velha, né, gente? Eu tô ficando velha e gorda, né? Como vocês sabem. Chegou aquele momento da vida, assim, que eu tava recusando a fazer, sabe? Então vai ter diário fitness? Não? Vai, né? A gente tinha pensado em voltar com o rolê gordo de uma outra maneira, mas vai ter rolê fitness mesmo. Fitness. É porque no meu exame também deu um pouco de gordura no fígado. Tô gravando o que eu sei também, né? É porque no meu exame também deu gordura no fígado. E não é nada, porém pode ser. Né? É, indicação do grau 2, não sei do que lá, que é gordura e inchaço do fígado. Mas também pode ser que não seja isso, porque o laudo não foi tão correto, né? É, foi sugestivo. Aí o médico lá vai ter que ver. Pedir uma tomografia, provavelmente. Então, pessoas... É isso, quando a gente fala que a gente tem que se aceitar, a gente tem que se aceitar, mas se tá se aceitando e tá fudendo sua saúde, né, tá na hora de mudar. Tá dando orelha, Priscila? Um pouco. Eu nem sei se dá pra ver como ficou, eu não tô enxergando aí. Bonitinho. Não é sangue, tá, gente? É só a caneta. Caneta de marca. Priscila furou a orelha e eu fechei o negócio lá. Olha aí, beleza. Aí eu tô comendo uma bolinha de açaí bem natural, sem açúcar nem nada. Coloquei um pouquinho de leite ninho e várias frutas. Tem abacaxi, manga, kiwi, morango, uva e pêssego. E você? Peguei frutas, creme de pitaia e Nutella sempre. Eu não sei porquê. Eu não entendo essa fixação do Leandro por Nutella. Eu gosto. É, mas é muita. Uhum. Eu não gosto muito. Eu acho meio enjoativa. Antes tem padrão infantil. Não tenho, não. Gosto de comida japonesa. Criança japonesa come o quê? Tá, mas a gente não é criado na cultura japonesa. Por isso que eu gosto de jiló. Nunca experimentei. Café sem açúcar. Eu tomo. Não tomo café com açúcar. Você gosta de beterraba, mano? Não. Então? Beterraba, eu acho que é a única coisa que sai da terra e eu não como. Bom. E minhoca, né? Depois a gente volta. Acho que hoje é quarta. Talvez a gente grave o fim de semana. E é isso aí. Tá vendo? Esse é o exemplo de homem que a gente tem que procurar ver assim. O que faz tudo em casa te deixa aqui, olhando. O exemplo de homem dona de casa, que não reclama, que faz as coisas por pura vontade, que fecha a porta pra não sujar a sala. Eu não sei se ele tá ouvindo ou se ele tá se divertindo mesmo. Não, por favor. Continuando o vlog. A gente veio dar uma geral no apartamento e como suja aqui. Aí o Leandro tá lavando a sacada. Eu tô com doente de novo. E é isso aí. Não dá pra ver o trem passar. Ah, dá sim. Trem passando. E um gordo passando na frente. Oba. Oba. Você passou na minha frente. Desculpa. Tô trabalhando. Sem reclamar. Tô trabalhando. Olha como suja. Morar no último andar. É, não foi dos outros, né? Foi lá de fora. Quem tava em casa também foi sujo. Mas aqui venta bastante, né? A nossa sacada suja muito. Provavelmente amanhã o Leandro vai ter lavado e tudo mais, mas amanhã vai estar suja já. Contou que algum vizinho lazarento botou a mão no nosso registro de água e cagou todo o batente da porta do banheiro? Eu
Não sei se a gente falou no último vlog, mas a gente tá com um problema de vazamento aqui no AP. O Leandro foi trocar a posição da torneira. E aí, a torneira aqui, ó, ela tá vazando. E é justo aqui sai do cano mesmo e vem pra cá. Tá vendo? Da última vez que a gente deixou a luz e a água desligada. Só que alguém abriu o nosso registro e aí inundou o banheiro e o batente estufou. Porque ele é só encaixado. Ele não é aqueles que prega, sabe? E o Leandro tá lavando a sacada de raiva. Quando eles dão uma câmera lá na porta, eu pego aquele filho da puta esse que mora nos prédios. Eu tenho a impressão que a gente mora numa creche. Ah, melhorou bastante algumas coisas. Melhorou, né? Tem que morrer uns 4 ou 5 só de infarto. Ai, meu Deus, amor. Larga você chato desse jeito. Sou chato, mano. A pessoa não tem um pingo de noção. Como é que cresce desse jeito? Você que é mãe de gente assim, que... Você falhou. Enfim, e é isso aí. A gente vai terminar aqui. Sim. E eu vou... Tava pensando em passar um pano aqui, mas eu tô com uma dor no pulmão. Eu acho que eu não vou passar pano nenhum. Depois eu tenho que lavar os panos que molharam lá. Já tá outro. Aliás, ontem, Leandro e eu fomos ver o apartamento da concorrente. Fui levar ele no decorado, na real, pra... Pra ele ver a decoração. Vai passar raiva na cozinha. Por quê? Porque a Ana, do arquiteto daqui, do engenheiro, sei lá quem fez essa planta, fez a cozinha mais esdrúxula do mundo, área de serviço. Podia ter feito a sala lá, a cozinha pra casa, sei lá. E uma merda, a gente não acha um modelo de nada pra dar uma olhada nessa cozinha. A única vez que eu achei uma planta parecida foi de um apartamentinho que a gente foi ver. E ainda assim, a gente não comprou aquele daquela época, porque não dava. E a gente acabou comprando essa. Aí ontem eu levei o Leandro lá pra ver o decorado da concorrente dessa construtora que a gente tem. E aí, mano, a cozinha era exatamente do jeito que eu queria. Ela é um pouco menor, né? O apartamento é bem menor do que o nosso. Só que a cozinha ela é um corredor. Então, tipo, a área de serviço ela fica isolada, porque dá pra você pôr um vidro. E ela tem uma janelinha que dá pra sacada. Ou seja, se você quiser pendurar alguma roupa lá no teto e fechar com um vidro fumê, né? Ou aquele jateado que não dá pra enxergar, dá pra você fazer. No geral, o apartamento é menor. E... Você tá me olhando com essa cara? Não. O apartamento é menor, ele é mais longe do que o nosso tá bem perto do centro aqui. E é uma localização, o nosso, né? É uma localização melhor. É, uma coisa que não acabou não compensando foi o preço, porque lá é mais caro que esse. E, sim, Leandro e eu... Já dá quase pra gente ir pro centro. Leandro e eu estamos vendo apartamentos pra mudar pra futuramente. Ai, mas vocês têm que mudar ainda, foda-se. Leandro é tão jeitoso como dona de casa, dá até orgulho. A pessoa, ela puxa água em cima do próprio corpo. É isso, pessoas. Bom, esse vlog teve um pouco de tudo. Semana que vem é meu aniversário. Aliás, essa semana, né? Porque o vlog vai ao ar terça-feira. Então é meu aniversário, na sexta-feira. Eu vou fazer 27 anos. Melhor que você, né? É isso aí, pessoas. Então, se você gostou desse vídeo, já sabe, dá aquele joinha pra gente, se inscreve aqui embaixo, siga a gente em todas as redes sociais. Esse é um close da bunda de uma flor sacada. Um beijo. Até o próximo vídeo. Ele tá empinando a bunda ainda. Sou obrigado a mostrar a bunda. Eu sei que você não liga.